in her first major speech, Treasury Secretary Janet Yellen calling for a global minimum corporate tax, saying the world needs to reverse what she calls a 30-year race to the bottom when it comes to corporate taxes. Says she plans to work with G20 nations beginning this week with the IMF meetings to establish some floor for corporate taxes. It's unclear what the rate will be, but the Biden administration, as you know, has proposed raising the U.S. corporate tax to 28% from 21%. Seja para o bem ou para o mal, vivemos hoje em um mundo cada vez mais multilateral, em que não apenas diretrizes políticas e econômicas são estabelecidas centralmente e distribuídas para o mundo inteiro, mas também um modo de pensar, hábitos e costumes, além de particularidades da cultura de cada cidadão do planeta, nunca foram tão uniformes quanto hoje. Sabendo-se disso, é cada vez mais comum ver apelos na grande mídia e em discursos de autoridades por uma centralização maior, seja ela de caráter político, econômico ou monetário. E esse assunto nunca esteve tão em evidência como atualmente, em que a mídia evidencia todos os dias, enfaticamente, que o mundo inteiro está mergulhado em uma crise não só sanitária, mas também ambiental. Afinal, problemas globais exigem soluções globais. Nesse contexto, a atual crise sanitária global vem sendo usada como justificativa para a adoção de uma série de medidas obscuras e a bola da vez agora parece ser a criação de uma tributação global. Mas antes de continuar, peço a você que deixe o seu like e se inscreva no canal caso você ainda não seja inscrito. Isso ajuda o nosso canal a crescer e o nosso conteúdo chega a cada vez mais pessoas. Na última semana, após o presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, propor uma elevação de impostos cobrados sobre grandes empresas para financiar mais um pacote de estímulo, a secretária do Tesouro norte-americano, Janet Yellen, afirmou que está trabalhando duro junto ao G20 pela criação de um imposto corporativo mínimo global. A fala da secretária americana entra em sintonia com uma outra proposta, coincidentemente também apresentada na mesma semana, dessa vez por parte do FMI, para a criação de um imposto solidário global que incidiria sobre cidadãos ricos e empresas do mundo inteiro para o financiamento do combate à pandemia. Nos dias seguintes, outras autoridades se apressaram para endossar as propostas de um acordo para a criação de um imposto global, como o ministro das Finanças do governo alemão e o ministro das Finanças do governo francês. Também coincidentemente, apenas 6 meses atrás, em junho de 2020, um grupo de economistas liderados pelo americano Joseph Stiglitz, famoso opositor do livre mercado e vencedor do Prêmio Nobel de Economia em 2001, e o francês queridinho da mídia Thomas Piketty, autor do fraudulento livro O Capital do Século XXI, apresentaram uma proposta de reforma tributária global. Segundo esses economistas, a proposta tinha como foco evitar que a conta dos grandes gastos globais com a pandemia, voltados principalmente para a saúde e os empregos, não deveriam cair desproporcionalmente sobre países e grupos sociais mais pobres, além de focar na necessidade de coordenação entre países para que empresas não consigam deslocar seus lucros para locais de baixa tributação. O objetivo seria ampliar a arrecadação pelos governos, dado que devido à pandemia, estão crescendo as despesas públicas com saúde, medidas de proteção social e resgate de empresas. A proposta de uma tributação global não é nova e possui um forte apelo entre grandes corporações, que adorariam ver seus concorrentes menores sufocados por impostos, por defensores do Estado inchado que acreditam que todos os problemas do mundo se resolveriam caso o governo tivesse controle sobre uma parcela ainda maior da renda produzida pela economia e, como não poderia deixar de ser, por políticos e burocratas que vivem às custas da parasitagem estatal, além de membros da elite política e financeira que há tempos buscam a concretização de uma agenda global. A criação de um imposto global é um sonho antigo do FMI. Entretanto, o pretexto para a defesa da criação desse imposto mundial até então sempre foi a emissão de gases do efeito estufa e a ameaça do aquecimento global, ou mudanças climáticas, como passou a ser chamado recentemente. Hoje, o pretexto é a atual crise sanitária global, que, aliás,
tem sido usada como justificativa para a aceitação de muitas medidas que jamais seriam tomadas em um período normal. Entretanto, absolutamente nada impede que os dois tributos, além de outros, venham a coexistir futuramente. O intuito da proposta atual é muito claro: impedir que empresas e cidadãos consigam fugir das garras do Estado Leviatã e preservem seu patrimônio de um assalto legalmente justificado. A liberdade de poder transferir seu capital sempre foi a única alternativa para empresas e cidadãos que são ameaçados pelo governo de terem seu patrimônio dilapidado em nome de uma pretensa justiça social. Um dos exemplos mais recentes é a da nossa vizinha Argentina, que instituiu um imposto sobre grandes fortunas e, como era de se esperar, viu seus empresários fugirem de lá com seus respectivos capitais para outros países. Podemos também citar outros exemplos claros das consequências dessa política, como a Califórnia e a França. O fato é que você pode até concordar com a adoção desse tributo, pois na sua visão realmente faz sentido que os ricos devam pagar mais impostos em nome da justiça social. Entretanto, você muito se engana se acredita que a cobrança de um imposto global vai parar por aí. A fome da máquina estatal por dinheiro é insaciável, e na primeira oportunidade que houver, não tenha dúvidas de que a cobrança de um imposto global será expandida para as classes mais baixas. A questão do problema da ineficiência dos governos não será resolvido com mais financiamento. Governos são ineficientes e perdulários por natureza, e a única forma de resolver esse problema não é aumentando a carga tributária de países que já arrecadam 30%, 40% ou até 50% da renda de seus cidadãos. A solução passa necessariamente por diminuir o tamanho do Estado e entregar a ele cada vez menos responsabilidades, até que ele permaneça com apenas o essencial e permita que o mercado, que tem como objetivo a busca constante pela eficiência, tome conta do restante. Mas infelizmente, essa é uma possibilidade que parece estar cada vez mais distante. Se você gostou do conteúdo, deixe o seu like e se inscreva no canal. Caso queira receber mais informações da economia mundial e do mercado financeiro, acesse o canal Econofácil no Telegram.